Bora ver junto todos os itens da parceria com a Anitta, começando com a personagem e também o seu conjunto A Poderosa. Se liga só esse conjunto insano aí. Teremos também essa skin de gelo que é bem diferente, não sei se eu gostei, e também esse emote que eu sei que você já viu, mano. O emote quadradinho, que é um emote aí rebolando aí, que vai ser muito louco pra farpar e pra zoar geral, mano. A rapaziada tá doida por esse emote. Teremos também essa skin de AK-47, que tem esse efeitinho maneiro aí, achei bem bonita. E também essa SVD que não tem efeito, mas cansadinha, acho que vai ser de graça. Teremos também o taco da Anitta, pra você tá amassando geral aí, metendo a porrada nos caras aí. E também a granada, mano, granadinha bem bonitinha com efeitinho bem maneiro. Essa é a mochila da parceria, tá? Como você pode ver aí, uma mochila bem diferente, é um coração ali. Eu sinceramente não achei muito bonita, eu não gosto muito de mochila, uso uma só. Também teremos esse Jeep aí, ó, o Jeep é bem maneiro, com efeitinho de música atrás. E pra finalizar, essa caixa de loot aí. Esses são todos os itens que temos até agora. Qualquer novidade eu trago pra você, comenta se você tá gostando dessa parceria. Deixa seu like e me segue pra não perder nenhum vídeo. Tamo junto!